Thank you.
pauza? Ja. Oh, pauze, meinst du? Polichinelo agora, Victor. Polichinelo agora. Treino, treino. Crossfit, vai, vai, vai. Tá dois pra nós, né? Pensei, eu não vou enfiar minhas costas na rebolada que deram aí no último. Eu trago uma água mesmo, Chico. Cara, a bola é muito boa. É boa mesmo assim, ó. Meu Deus, cara. Oh, melhor, nunca jogamos tão bem, parece. E o problema sabe o que é? Que a gente não sabe o caimento dela, o caimento é rápido. Pode ver, ó, não sobe, dá uma embaixadinha. Sim, ó. Ó, não sobe, cara. É a do Jesus essa? É a do Jesus? É nó, do grupo, cara. Ah, o Jesus comprou. Ah. Nós postamos pra fazer uma votação e falar que comprou. Yuri, como tá lá? Yuri, lá, né? Os pais. Primeira? Vamos ver. Andava pra feira lá? Fica fora. Já acho que tá alto agora, né? Por causa da enchente aí. A gente nem escuta. Sério? É tão acostumado, né? Cara, deixa eu ir de bom, cara.
Thank you.
Beijo, mãe!